Ixi, a coleirinha dela mesmo já arrancou, ó. Vou ter que pegar outras ali pra colocar neles. Tá lá, tá sem a coleirinha no pescoço, tá? Gente, abraço especial a todos vocês aí. Pra quem tá chegando agora e não me conhece, meu nome é Francisco, essa aqui é o Tarly. Essa daqui que tá pulando é a Miúcha, já tá por ali. E ali tá a Lariquinha. Como vocês viram no vídeo passado, eu falei em relação da cinomose, né? Em questão mesmo do barão, né? Que ele sobreviveu à cinomose. Gente, eu vi que algumas pessoas assustou, achando que eu tava falando de barão daqui. Não, é que o outro cachorro tem o mesmo nome. O outro também chama barão. É o mesmo nome, né? É tanto mesmo lá que no outro vídeo, na capa, eu não coloquei barão, não mostrei barão no vídeo, nem nada. Então basta assistir o vídeo. E outra, eu nem fiquei enrolando vídeo pra depois falar. Simplesmente eu coloquei, né, o trecho, foi poucos segundos já falando em relação à questão, o conteúdo, né? E já coloquei aí o cachorro, o vídeo do cachorro mostrando tudo certinho. Então não precisa assustar assim não, é só assistir o vídeo que vai ver, porque como é que eu vou falar do cachorro, né? Se o nome do cachorro é barão, eu vou inventar outro nome pra poar, ele chama é Bob. Não, o cachorro chama barão, então tem que chamar o cachorro pelo nome, né? Coincidência aí que esse aqui também chama barão também. Eu vi que algumas pessoas aí assustaram, comentou lá no vídeo, mas basta assistir o vídeo que vai ver que não tem nada a ver uma coisa com a outra, tá bom? Então, é, falar com você. E outro, eu nem falei meu barão, não. Ih, abriu lá, fecha ali, vem, por favor. Então, Miúcha vai pular lá a janela. É doida ela. Ou então, mocinha também vai pular. Fecha aí, vem, por favor. Até você chegar lá, e aí. Bora! Aí, fechou. O cachorro já tava quase pulando ali pra dentro. Aí, é isso. Eu vou. É, hoje, eu ia falar um pouco em relação à questão daquele caso lá, né? Dos cachorros que atacou. O jumentinho, né? Ou é um burrinho? Eu acho que é um jumentinho. Infelizmente, aí, como vocês viram lá a situação, né? Os dois cachorros lá atacando. Quem viu aí a reportagem, quem viu também os vídeos, um negócio bem complicado aqui lá. Pelo visto, segundo informações, o cara solta os cachorros na rua, né? Pra poder correr lá e tal. E os cachorros acabam atacando os outros animais. Isso é muito complicado, gente. Não pode ficar soltando cachorro na rua assim, não. Então, pelo visto, lá era dois monster. O pessoal até falou que era dois pitbull e tal. Mas ou então é cachorro misturado, não sei, mas é dois cachorrão, ó. Aí, pelo que eu vi, pelo que me passaram, né, os animais, os de grande porte, eu acho que é dois burrinho lá, né, ou é jumento, não sei, eles recolheram, né, o pessoal foi ter na cidade, recolheram. Duas coisas tá errado. Primeiro, deixar aqueles jumentinhos soltos na rua, tá errado. Quer dizer, então, que os cachorros tá certo? Não, também tá errado, não pode soltar também não, né. Então eles, o dono dele tinha que colocar em outro lugar, mais afastado ali. E a questão dos cachorros também não poderia ter soltado. Então tá tudo errado ali. E também a questão da pessoa tá filmando, né, ter acontecido aqui lá. Tem que filmar para poder provar que realmente aconteceu e quais foram os animais que se envolveram na confusão. Que no caso lá foram os cachorros, né, e também lá esse animal de grande porte. Mas aí, né, infelizmente ninguém chegou junto para poder separar, para poder evitar ali que o negócio fique pior, né? O rapaz, a pessoa até filmou lá, não sei se era um rapaz, alguém filmou, né? Aí deu para ver como que realmente aconteceu. No caso daquilo é perigoso até chegar junto para poder separar, que a gente não sabe como que é o comportamento do animal, entendeu? A gente não sabe se o animal é um animal agressivo com a gente não sabe qual que seria a atitude dele. Então, o bacana mesmo ali seria se alguém tivesse fogos perto, né, foguete ou alguma coisa do tipo, pra soltar lá perto, pra poder estar espantando os cachorros pra sair de perto. Mas, infelizmente, pelo visto, isso não aconteceu. Não vi a parte deles soltando, né, a mordida dos animais, não vi. Mas é aquela situação, quando é um cachorro só atacando, é mais fácil pra separar. Agora, quando é vários cães ali brigando ou atacando, aí é mais difícil para separar. Então tem uma diferença muito grande. Porque quando é dois cães, quando você solta um, o outro pode atacar. Abriu de novo lá. Vou travar. Aí o que que acontece? Quando é um cachorro só, é difícil, né? Infelizmente é difícil, porque quando você solta um, o outro acaba mordendo, entendeu? Então é bem difícil. Quando é um cachorro só, aí as coisas são mais fáceis, né? Inclusive, quando o cachorro está grudado, quando o cachorro tem foco, aí é mais fácil. O ruim é quando o cachorro não tem foco. Aí dificulta cada vez mais ainda. Olha só quem tá ali, só de boa. Tá dando nem pra ver, né?
Débora tá ali só de boa com os cachorros. E é bom que aproveita que hoje tá rodando um banho nos cachorros, né? Dá um grau neles e dá uma lavada aqui no canil. Aproveitar agora, ó. Deu um solzinho, né? Mas a gente tá querendo é chuva mesmo, pode mandar chuva. Então a gente vai aproveitar aqui pra dar um banho nos cachorros. Oxe, nossa, sossega. Sossega, miúcha. Eita, nossa, miúcha é doidinha. Se deixar ela derruba até a gente. Oxe, dá um beijo. Oi? Dá um beijo. Não quer, não. Agora sai doida correndo. Ela, quando pega ela, parece que tá dando a corda. Aí a gente vai dar um banho nos cachorros. O que que Lariquinha tá precisando? Muito mesmo. Ô, moça! Mas o bacana, gente, é ver em relação soltar fogos, né? Próximo, pra poder estar espantando os animais. Senão pode acabar, infelizmente, matando, né? Inclusive mesmo ali os burrinhos ali, os jumentinhos, eles deram sorte que os cachorros não pulou aqui embaixo, ó. Né? Tinha pulado aqui embaixo, pegou uma veia, alguma coisa aqui, aí tinha dado, né, pra ter matado. Mas pegou muito na cabeça, pelo visto, próximo à orelha, assim, nessa parte, né? Então, meio que deu uma sorte ali. Mesmo que o negócio foi grave, mas poderia ter sido pior. Mas é isso, gente. Passando aqui pra falar com vocês um pouco em relação a isso. E também em relação... Eu cheguei a soltar. Questão do barão, né? Tá ali de boa, né? Barão, e ele tem um pouco de medo de barão, então não vai soltar barão agora. Mas daqui a pouquinho, Débora vai soltar barão aí. Aí eu vou dar uma limpada aqui. Aí aproveita aí. Eles pegam, aproveita e já dá um banho. O cachorro, né? O Ozzy, tá ali no cantinho, deitado ali. Só que o seguinte, quando solta ele, ele acha que ele tá lá na neve com um trenó atrás. Que ele só fica correndo. Correndo pra lá, correndo pra lá, cá, correndo. E não para. Ele corre tanto que chega a machucar, né? Dispara correndo. Não corre na esteira, não. Mas o quanto ele corre aqui no chão é mais do que na esteira. Beleza? Tá com alguma dúvida em relação a alguma coisa do que eu falei? Então comenta aí. Vamos lá dar o banho nos cachorros.
por favor. Se ela for pôr pra ela, já vai pra esse caminho. Eu já vou colocar lá aí pra ela. O rango! O ranguito! Pode? Aí você pode pôr a metade disso lá, viu? Aí tem muito. Isso daí está dando dor de barriga. Vai, liberdade! Ó, a larica tá entrando aí, ó. Não é sai não, amor. Não é gritar, não sabe o que é sai não. Pede de licença. Larica, faz favor. Larica, faz favor. Será?
aqui. Thank you.
era só a coleirinha que eu esqueci. Tá em cima aí, né? Pega aqui, fala. Thank you.
tentar envergar pra lá. Se ela puxar, você não puxa, né? Vem, vem cá. Vem. De acordo, você puxa, ele vai estralar. Deixa a porra, não. Vai, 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 vai. É assim mesmo, vai, vai.